Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 110. Disse o Senhor ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que ponha teus inimigos debaixo dos teus pés. De Sião, o Senhor enviará o símbolo de teu poder, dizendo: domina no meio de quem é contra ti. Teu povo se apresentará voluntário no dia de teu poder. Com vestes santas virá a ti a tua juventude, como o orvalho ao romper da madrugada. Jurou o Senhor e não mudará. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. O meu Senhor está à tua direita, reis e poderosos hão de servi-lo. Ministrará com justiça entre as nações, amontoará cadáveres, esmagando os governantes por toda a terra. Beberá do ribeiro no caminho, e assim ele erguerá sua cabeça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Digam todos e todas, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta de Tiago, capítulo 4, começando no versículo 11. Irmãos, não falem mal uns dos outros. Quem fala mal de um irmão ou julga seu irmão, fala mal de uma lei e julga essa lei. E se você julga a lei, não é praticante da lei, mas juiz dela. Um só é o legislador e juiz, com autoridade para salvar e condenar. Mas quem é você para julgar o próximo? Vamos agora aos que dizem assim: amanhã ou depois iremos a tal cidade, passaremos aí um ano, faremos negócios e ganharemos dinheiro. Mas o que vocês sabem do amanhã? O que é a vida de vocês? Uma névoa que aparece por um instante e logo desaparece. Vocês deveriam dizer: se o Senhor quiser, nós viveremos e faremos isto ou aquilo. Em vez disso, vocês ficam se gabando da própria arrogância. E todo orgulho desse tipo é mau. Portanto, quem sabe fazer o bem, não faz, comete pecado. Palavra do Senhor, digam todos e todas. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Perseveremos na oração por proteção, por saúde, pela paz. Não nos esqueçamos das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Oremos também pelo derramamento do Espírito Santo, a ruá divina. Oremos, divino amor, acende a chama do Espírito de Deus no coração de cada fiel, a fim de que possam dar testemunho da tua misericórdia entre as nações, realizar obras de compaixão, socorrer as pessoas aflitas,
proclamar o Evangelho às necessitadas e anunciar o ano aceitável do Senhor. Por Jesus Cristo, autor da nossa fé. Amém. Oremos por proteção. Que Deus nos proteja, nos guarde, livre de todo mal. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas, e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Oremos por bênção da saúde. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre este teu servo, esta tua serva, que aqui se encontra acometido, acometida de enfermidade. Revela em seu coração a plenitude do teu amor. Fortalece seu organismo e dá conforto a seu corpo, para que seja plenamente sarado, sarada. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Oremos pelas pessoas enlutadas, pelas famílias enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com isso. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos aqui. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Coloco diante da presença do Senhor mais uma vez os pedidos de oração no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos, dos ofícios. Senhor, atende a nossa prece. Coloco diante da presença do Senhor as pessoas enfermas, particularmente aquelas atingidas pela Covid-19. Senhor, escuta a nossa prece. Coloco diante da presença do Senhor a vida das pessoas que agora assistem este ofício. Que Deus derrame bênçãos de proteção, de saúde, de paz. Faça sua prece, sua oração, pessoal.
com fé renovada e esperança redobrada, rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares, carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus através da bênção celta ou bênção irlandesa. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.